Tem. Altran Tintas tem. Jornal Eldorado. Oferecimento. Altran Tintas e Construções. É festa. É um show de cores pra você. Olá, muito boa tarde, meu povo. Está começando agora o Jornal Eldorado desta quinta-feira. Hoje é 6 de janeiro de 2022. Eu já começo o programa de hoje dando meu boa tarde todo especial. Meu bom dia, na verdade, para você, minha amiga dona de casa, que já está preparando o almoço. Para você, meu amigo trabalhador, que já está aí chegando em casa para se preparar para a segunda jornada de trabalho. Muita chuva na cidade de Pepita do Tapajós, rapaz. Que coisa boa. Clima hoje tá tranquilo, tá favorável para ficar em casa, né, Emily? Ficar em casa tranquilo, mas como nós temos que trabalharmos, né? E aqui estamos, né? Mais uma vez, né? Eu pela primeira vez no Jornal Eldorado apresentando, só justificando que nosso amigo Wellington Lopes está numa consulta médica, nada de anormal, está fazendo uma consulta. Logo mais amanhã ele retornará ao comando do Jornal Eldorado. São exatamente 11 horas e 34 minutinhos na cidade de Pepita do Tapajós. Confira comigo que será destaque nessa edição hoje. Olha, o surto de gripe tem afetado vários setores do município itaitubense. E veja também que na quarta rua da floresta tem uma enorme cratera que causa transtorno aos moradores. E mais, estudantes recebem o auxílio do governo do estado. Coisa boa, né? O corim de rato, como o nosso parceiro, o Wellington Lopes, fala. Veja também que motorista, olha só, avança a preferencial e ocasiona acidente com mototaxista ali na 19ª rua. O pessoal não para na preferencial, dá nisso. E aí vira notícia. E hoje, olha só, tem muito mais informação pra você. Daqui a pouquinho eu volto após o intervalo comercial. É rapidinho, é lá em cá. Não sai daí não. Você que tem parentes que sofrem com catarata, tem um recado para você. Nós sabemos como é difícil a vida de uma pessoa que sofre com catarata. A dor e tristeza que ela sente por não conseguir mais trabalhar e não conseguir fazer seus afazeres de casa. E isso pode piorar, pois com a falta da visão, ela corre sérios riscos de acidentes, assim como também com o passar do tempo, eles ficam cada vez mais tristes e sem vontade de viver. Mas estamos aqui para lhe ajudar. No dia 9 e 10 de janeiro, estaremos realizando mais um mutirão de cirurgias de catarata. Nesse dia, será ofertado cirurgias com valor bem baixo. Mas atenção, haverá poucas vagas disponíveis. Então faça agora o pré-cadastro para garantir a sua vaga. Entre em contato conosco agora mesmo pelo número 93 99160 5997 e garanta a sua vaga. Agora sim já é definitivo para você, meu amigo telespectador, para você, minha amiga telespectadora, que está em casa e vai ficar bem informado a partir de agora comigo hoje, David Mota. Hoje é a primeira vez que estou ao comando do Jornal Eldorado, desde já pedindo discernimento e sabedoria ao nosso bom Deus, viu? E você pode interagir conosco, tá no WhatsApp, tá na tela? É pelo 991-23-1588, é isso? Tá certo? Porque eu não enxergo, viu? Eu sou meio cego, viu, pessoal? Vamos me desculpando, mas o contato tá na tela, você pode interagir conosco, pedir, mandar aí o seu alô, falar a sua crítica, denunciar, mas fazer igual nosso parceiro Wellington Lopes fala, diga o quem é você, né? Já que você quer fazer uma denúncia, mostre. Não vai fazer aquele negócio o pessoal estão falando, não. Sabe, eu quero fazer uma denúncia e não se identifica, mas eu não quero me identificar. Então, aí não tem como fazer a denúncia. Para fazer bonitinho, tudo nos conformes, mande a sua mensagem, o seu nome, o seu endereço, que a gente vai apurar essa denúncia. 991-23-1588. Nessa quinta-feira chuvosa em Itaituba, tá bom de pegar uma sopa, né? Quem que tá fazendo uma sopinha, será, hoje, Emily? Comigo está aqui a Emily e lá dentro ali está o Stark. Hoje uma sopinha vai bem, bem quentinha, com limão. Tu não é do tempo do sopão, não, né? Tu lembra do sopão, não, né? Seu vilão, ixi, há muito tempo, anos atrás, eu acho que daqui só o Pitoco.
Acho que o pessoal que lembra do sopão. Quem lembra do sopão? Que tinha aquele sopão que eu quando era criança, a gente pegava, nessas épocas de chuva, sempre tinha um sopão. E aí o pessoal ia, todo mundo com a vasilhinha preparada, ei, com aquele tutanozinho com limão, Emily, levanta qualquer defunto. Ainda mais nessa gripe. Eu tô bastante gripado, mas melhorando, medicado. Todo mundo, na verdade, tá gripado aqui, né? A TV Eldorado tá parecendo um hospital, né? Às vezes quando só escuta um pra lá, um pra cá. Mas devagarzinho a gente vai melhorando e a coisa não pode parar, né? A informação não pode parar. Você pode interagir conosco no 991-23-1588. E estamos ao vivo também pelo Facebook, né? Com todos os internautas de Itaituba e região. TV Eldorado Itaituba. Pesquisa no Facebook, né? Oi? No site também, né? Como é que é o site? Tem um site? Ah, tá certo, é verdade. É o Ita FM 91.3, a sua rádio. Tem muita coisa, né? Para você acessar a nossa rádio é www.itafm913.com. E também estamos no Instagram. Tem muita coisa, muita música ao vivo. Olha só, o arroba do Instagram é o arroba Itafm Rádio, né? Muita coisa boa, muita música pra você curtir aí no seu carro, no seu som, no seu radinho. Muita coisa boa, rapaz. Tem música aqui só. E hoje é o quê? Hoje é o tal. Esse é o nosso top 5, não é isso, Emily? É o nosso top 5. Quem é o nosso primeiro cantor? Me ajuda. Clica nele aí. Tem como clicar? Ah, Ousadia de Vaqueiro, Caninana, com participação de Tarcísio do Acordeon. Ô, gordinho que toca, viu? Esse gordinho, quando toca, a lágrima desce na hora. Boa demais. Esse aí, Você Beberia ou Não Beberia? Zé Neto e Cristiano, rapaz. Isso aí também é doído, viu? Aí quando você vê um ex beijando na boca, uma ex, o negócio pega, ó. Eita, e você beberia ou não beberia? Eu beberia e bebi, na verdade. Né? E hoje é quinta-feira, é véspera da sexta. O próximo qual é? Eita, Todo Mundo Menos Você. As Patroas, esse aí rolou meme. Aí rolou meme, aí lembra da nossa querida Marília Mendonça, lembra da Maiara e Maraíza. Cantam muito. Eu gosto da hora dessa sofrência. Era tu, eita, covarde, era tu, viu, Stark, que tava lá que eu vi. Esse é o nosso top 5 da Ita 991.3. O nosso próximo cantor, quem é? Quem é a nossa próxima dupla? Ah, aí é os Barões da Pisadinha, menino. Unha de gel. E é caro, viu? Quanto é que é, Emily, a unha de gel? 150? Meu Deus do céu. E a mulher falar pra mim que quer esse negócio dessa unha de gel. Não tem condições. Só se eu falar com a dona Cris, você aumentou um negócio aí. Mas aí, quer ouvir música pedra? Quer ouvir música pauleira? Você já sabe, sintonize na nossa rádio, na nossa radinha Ita FM 903, né, 91.3.com. Esse é o nosso site para você acessar. Além de você, é claro, escutar a sua música preferida, que ali só toca as pedras 90, você também fica bem informado com notícias em primeira mão. Olha só nossa retrospectiva na capa, que bonita, rapaz. A Emily tava elegante aí, não tava? Eita, sempre é muito bem elegante, nossa parceira Emily. A retrospectiva 2021, para você que não acompanhou, vale a pena acompanhar. Inclusive o promotor Ítalo Costa, promotor da Infância e Juventude, ele falou que queria assistir. Eu mandei o link para ele. Ele disse, eu fiquei sabendo que vocês fizeram a retrospectiva e eu queria participar, eu queria ter visto. Eu falei, mas tá aí o link para você assistir. É só entrar também aí no www.itafm913.com e acessar e ficar bem informado. Olha só o que são destaques de notícias. Olha só, Florona é o nome dado quando a gripe e o coronavírus atacam juntos. Eu acho que eu peguei esse trem, não pode. Nunca peguei Covid na minha vida e agora eu tô gripado, quase morro na virada de ano. Ô, meu Deus, quase bato o motor. Olha só, isso é destaque em todo o Brasil, viu? Para você que pegou o coronavírus e que pegou a gripe também, o nome que se dá é Florona. Também tem notícia, olha, estadual, estado reinicia pagamento de auxílio para estudantes da rede pública. Justamente isso é o corinho de rato, como nosso parceiro Wellington Lopes fala. Já caiu, já. Inclusive, eu passei ali hoje na frente do Pampará com o repórter André Farias e também o cinegrafista Ediar Gleison Costa. E justamente o pessoal já estavam lá, os alunos já preparados para receber os seus valores que foram depositados em suas contas, que vai ajudar aí. É, com certeza, R$100 é para o primeiro e segundo ano, salvo engano.
E para os finalistas do ensino médio do terceiro ano, é no valor de R$500, inclusive já foi até pago no mês de dezembro, né? Justamente isso, mas eu acho que alguns ainda vão receber também. Olha só, saúde, nova variante encontrada na França, ainda não apresenta ameaça, segundo a OMS, a Organização Mundial da Saúde. Será? Eu tenho medo, rapaz. Toda vez que fala variante, essa variante já se mutou várias e várias vezes. Eu acho que vai continuar se mutando, se adaptando, e quem sofre com isso é a gente, né? Mas devemos acreditar na nossa ciência. É, meu filho, vai. Quer ficar bem informado? Pesquise aí, viu? www.itafmradio, né? itafmradio913.com. Mas para você que quer no Instagram, é rapidinho, é @itafmradio. Você entra lá e você vai ficar bem informado. E aproveita já para seguir, compartilhar e comentar na nossa página lá no Instagram, que tem muita notícia em primeira mão para você, amigo internauta, que acompanha aí na palma da sua mão. Olha, vamos de notícia. Olha, desde dezembro, quem precisou dos serviços do cartório eleitoral de Itaituba teve dificuldade em ser atendido por causa do horário reduzido. Veja aí. Na eleição de 2020, por causa da pandemia, o Tribunal Superior Eleitoral não cobrou a digitalização do título de eleitor e também a biometria, que seria um avanço nas eleições em todo o Brasil. Aqui em Itaituba não foi diferente. Com cerca de apenas 30% dos eleitores passando pela biometria, o Superior Tribunal Eleitoral dispensou a biometria. E quem não foi fazer a atualização do título ainda pôde votar. E cerca de 78 mil eleitores votaram nas eleições de 2020. Agora o Tribunal Superior Eleitoral ainda não resolveu se vai ou não cobrar a biometria. Consequentemente, quem ainda não estiver regularizado pode ser que tenha seu título cancelado. De acordo com o responsável pelo quartel eleitoral de Itaituba, eles aguardam um posicionamento do Superior Tribunal Eleitoral. A gente aguarda a portaria do Tribunal Superior Eleitoral, né, para que seja coletada novamente essa biometria das pessoas que ainda não fizeram, mas digamos que até então não seja baixada uma portaria do Tribunal Superior Eleitoral, essas pessoas que fizeram o título, elas votarão normalmente, como foi 2020. Antes de 2020, teve muitos títulos que foram cancelados devido à falta de biometria. Mas aí, quando veio a pandemia, esses títulos que não tinham biometria, eles foram regularizados automaticamente por portaria do Tribunal Superior Eleitoral e aptos a votar, né? Passou a eleição, esses títulos que não fizeram a biometria, eles foram automaticamente cancelados. Então, as pessoas que votaram em 2020, tiveram seus títulos regularizados por portaria, que não coletaram biometria, todos esses títulos estão cancelados. Itaituba tem a expectativa de ir de 78 mil para 80 mil eleitores. E são eleitores que ainda não vieram aqui ao cartório eleitoral regularizar sua situação, principalmente os eleitores jovens. A gente solicita que venham fazer uma regularização, né? O título ele volta a ficar regular, mesmo sem biometria a pessoa pode votar normalmente se ela tiver feito uma regularização no cartório eleitoral. A gente está numa estimativa de quase 80 mil eleitores aptos a votar, né? A gente sabe que tem um déficit de uns 11 mil eleitores que ainda estão cancelados por falta de regularização, né? A tendência tá sempre aumentando, né? Pois Itaituba é um município que vem crescendo a cada dia mais, né? Então o número de jovens eleitores também tem tido uma busca bem frequente. Então a tendência é que nosso quantitativo eleitoral esse ano aumente bastante. Eleições na Band 2022 promete muita coisa, né? Justamente isso. Você que precisa, é claro, se regularizar em relação a exercer o seu voto, o seu ato como cidadão brasileiro, realmente precisa aí. Você que tem algum tipo de pendência, procure o quanto antes justamente o cartório eleitoral de Itaituba para fazer a sua regularização e não deixar decidir por você, né? Porque se você não se regularizar, se você não buscar estar apto a exercer o seu poder que foi dado aqui por ser brasileiro, se você não escolher os seus candidatos, se você não escolher as suas autoridades, infelizmente outras pessoas vão escolher. E eu acho que realmente as pessoas devem ter o maior compromisso na hora de votar, de escolher, analisar o seu candidato. Mas para isso, muitas pessoas nem se importam, viu?
Muitas pessoas não se importam. Eu tenho até hoje o meu primeiro recibozinho de voto. Fui lá, fiz questão de votar. Fiz 16 anos, eu sapequei meu dedo, vou escolher. Não vou deixar de escolher por mim, porque depois, quando a coisa começa a não ficar legal, o pessoal vai para a rede social, agora vai reclamar. E as outras pessoas que escolheram por você, porque você não quis tirar o seu tempinho para ir lá fazer a sua regularização. E nem, muitas das vezes, quem se regulariza não vai nem votar. Mas também é um desânimo danado também, muitas das vezes, né? Falar a verdade, né? Dá um desânimo de votar, pegar o sol, uma chuva. Porém, é o seu dever, é o seu direito como cidadão brasileiro. Então, você deve sim fazer o quanto antes a sua regularização perante ao cartório eleitoral para você exercer o seu ato aí de cidadão brasileiro, votar e votar consciente. Olha, falar de coisa boa, rapaz. Zé Japonês Náutico, assistência técnica e acessórios. Olha só, assistência técnica em motores náuticos e peças de reposição em geral. Venda de motores novos e usados Yamaha Suzuki. Né? É, Yamaha Suzuki. Agora e agora, com os motores, sabe o quê? Ideia e Mercury. Zé Japonês Náuticos fica ali na Travessa 13 de Maio, próximo à Avenida Belém. Você não quer estar na chuva, quer fazer um telefonema, quer fazer o seu orçamento, liga aí, anote aí, 991-63-9508. Zé Japonês Náutico. Muito top, hein? Comprar um motorzinho. Eu vi a Emily pescando ontem. Tava pescando ontem, não tava, Emily? Era? Eu me tava pescando aí, não sei se vai sair um frito aí de um negócio de um tambaqui, de um piau, de alguma coisa, mas ela tava pescando aí com o marido, o Arão, não é isso? Tava, Irã, perdão, é o Irã, tava pescando ontem, eu vi, eu acompanho os estados da Emily aqui, ela tava ali pescando, não sei se pescou alguma coisa, tu é bom de pescar, Stark? Vai saber, mais ou menos, Stark? Marcar uma pescaria, sabe quem é bom de pesca? Mauro Torres, o repórter da nossa co-irmã TV Tapajuara, realmente, o homem é bom de pescaria, viu, Stark? Mas de vez em quando ele dá um desar na mulher, né? Eu não vou nem falar, vai que daqui a pouco a mulher tá assistindo a gente, a concorrência, Deus me livre. Eita, é brincadeira, viu, minha querida? O Mauro, ele dá um desar, ele só passa meia-noite pescando. Uma hora, faz mergulho, é perigoso. Eu não dou conta, não. Eu só pesco só assim, ó. Aí vou ali no... Como é que vende peixe ali? No isopor, né? Aí eu só lanço assim, pego assim. É a única coisa que eu sei pescar também. Só desse jeito, Stark. E ainda tem que pagar, ruim que tem que pagar, 50 conto. Caro, menino. Mas enfim, né? Dona Emily tá se aventurando na pescaria. Fazer uma matéria com a Emily pescando e com o marido dela. Ver se sai mesmo alguma piaba. Pegaram alguma coisa, Emily? Pegaram nada, Emily. Meu Deus do céu. Tomar cuidado, tá chovendo, meu Deus do céu. Cuidado. Olha, gente, devido a problemas em veículos da Secretaria Municipal de Infraestrutura, a coleta de lixo acabou sendo prejudicada. Em entrevista, o diretor de urbanismo fala sobre essa situação. Na tela. Urbanismo, através da Secretaria Municipal de Infraestrutura, aqui no município de Itaituba, vem realizando a limpeza em vários pontos da cidade. Inclusive, a população, há dias atrás, estava justamente se queixando da falta da coleta de lixo. Para falar em relação sobre esse pequeno problema, nós estamos aqui justamente com o diretor de urbanismo, Hélio Silva. Diretor, essa falta da coleta de lixo em alguns pontos estava acontecendo devido a alguns problemas que já estão sendo sanados por parte da diretoria. Sim, David Mota, você sabe muito bem, a gente acompanha vocês. Quase todo dia é reclamação. Então, assim, nós estamos com um contingente dos nossos colaboradores, quase que todos doentes, né? Uns já voltaram. Nós até tiramos pessoas da Capina para fazer um mutirão ontem lá no bairro São Francisco, que já era um bairro que estava acumulado. Mas, de pouco a pouco, nós estamos normalizando o nosso trabalho com a nossa clientela. O que a gente pede à nossa clientela, que é a população, é que eles tenham um pouco de paciência, que nós estamos trabalhando. Nós estávamos com o caminhão quebrado, arrumamos caminhão, aí foi agora a falta de servidor. Então, assim, tudo são um problema que a gente está aqui trabalhando para solucionar, principalmente para não deixar as ruas com lixo doméstico, porque o entulho ainda fica, mas o lixo doméstico, você sabe que acaba apodrecendo e acaba atraindo urubu, cachorro e todo tipo de praga. Justamente isso, na diretoria vem se
tentando resolver os problemas da melhor maneira possível, porém a população também pode ajudar da melhor maneira. Sim, sim, a população ela nos ajuda quando, né, ela coloca o lixo dela no horário certo, coloca o lixo no dia certo para nos ajudar. Então a outra parte a gente faz, a gente sabe que a gente tem as deficiências, mas nós estamos consertando. Nosso prefeito Valmir já conseguiu, né, já comprou uns caminhões, falta chegar. Então chegando esse caminhão a gente vai conseguir contornar toda a nossa cidade. Até porque, David, não é só Taituba. A gente tem Miritituba, tem um distrito de Moraes, tem o Campo Verde, tem o 28 sentido Carme. Então são diversos bairros e também distritos que nós atendemos. Então tudo isso a gente vai estar solucionando esse problema. O que a gente pede para a população é só paciência e calma, que a gente vai estar resolvendo todo esse problema e coletando o lixo, que é o nosso trabalho, o nosso dever. Exatamente, né? O pessoal tem que ter a consciência também. Deixa eu vir para cá nessa outra câmera aqui, Stark, justamente falar com você que está me acompanhando em casa. Chuva, Itaituba está sobre água constantemente. São Pedro abriu o registro e está soltando água de com força e de verdade. Então você tem que fazer justamente isso, botar a mão aqui na consciência e não jogar lixo em córregos, no meio da rua, porque vai entupir o bueiro, vai entupir as galerias e vai prejudicar você, amigo morador do seu bairro. Então tenha consciência, ajude, informe ao vizinho do lado, ao vizinho da esquerda. Às vezes, justamente sobre a coleta de lixo, as pessoas não sabem o horário e colocam de forma, acabam acondicionando o seu lixo de forma incorreta. E isso, é claro, vai trazer inúmeros problemas, principalmente para você, proprietário desse lixo doméstico que acabou acumulando, né? Os problemas vão existir, não vão conseguir fazer, não vão conseguir fazer tudo. Porém, se eu, né, até me coloco também, se você ajudar, a coisa começa a fluir melhor. Mas se tem um limpando e tem outro sujando, a coisa não anda, infelizmente. E assim o que a gente vê é alagamento, é problema no bueiro, é rua quebrando, é cratera, é uma série de problemas que podem ser evitados a partir do momento que você começa a ter um pouquinho só de mais de consciência, só um pouquinho mais de paciência também ajuda, né? Eu já fiz matérias já justamente de pessoas que acabam acondicionando o seu lixo de forma incorreta, colocando vidro. Poxa, cortou a mão do nosso coletor de lixo, de um garinho, um colega nosso, realmente deu uma profundidade, o rapaz quase perde a mão. Então, eu acho que você pode ter um pouquinho mais de consciência, eu sei que você vai ter a partir de então, para justamente não prejudicar os coletores de lixo que acabam tendo que fazer esse trabalho de deixar a nossa cidade cada vez mais limpa. Um pouquinho mais de consciência ajuda com certeza. Olha, pessoal, hoje é quinta-feira, né? Já sexta-feira bate, a primeira sexta-feira do ano. O pessoal já quer embrasar, né? O pessoal já quer embrasar, já chega o final de semana, já começa a ficar todo oriçado, mas infelizmente muitas pessoas estão adoentadas, né? Eu, por exemplo, na última quinta-feira, de quinta para sexta, que era a véspera da véspera, meu irmão, eu passei com 39 graus nos couros, me tremendo naquela posição fetal de bebê, todinho, me estalando todo de frio, dente batido, frio. Doente, não curti nada, não bebi nada. Ainda queria ir para a igreja ainda, mas nem para a igreja eu consegui ir. Fiquei em casa, sossegado. E as pessoas, quem não curtiu o último final de semana para ir para a rua, Emily, já estão esperando a primeira sexta-feira do ano já, aqui nos estados que eu estou vendo. Pensei, não, final de semana passada era final de ano, era virada de ano e tudo mais, passagem de ano. Vou beber e morar. Agora é comemorar a primeira sexta-feira do ano, rapaz, o brasileiro não tem jeito mesmo, né? A coisa pega mesmo e o povo, ó, cana. Itaituba não tem crise não, viu? O pessoal fala que Itaituba tem crise, aqui eu não vi crise. Um apertinho aqui, um apertinho ali, né? Um negocinho aqui. Mas não vi crise aqui em Itaituba não. O pessoal continua trabalhando, o pessoal continua ganhando seu dinheiro. E deu um aperto, que é normal do brasileiro. E o brasileiro passa pelo aperto sorrindo, feliz da vida. Isso que é o mais incrível. Eu tô aqui, com conta até aqui, e tô aqui sorrindo aqui. E o pessoal que vai estar insistindo agora, os cobradores. Meu Deus do céu, pensando que eu tô com dinheiro. Tô lascado, meu, Dona Cris, me ajuda, pelo amor de Deus, Dona Cris. Viu? O negócio tá fácil, não, a situação. Aí o pessoal vão pensar que agora eu tô apresentando hoje, excepcionalmente, o Jornal Eldorado pronto, viu, Stark? Vamos pensar, tá com dinheiro.
Meu Deus do céu, tô não, gente. Os cobradores, paciência, pelo amor de Deus, viu? Daqui a um tempo as coisas melhoram. Ainda não, mas quem sabe vai melhorar. Para você que está em casa, gente, está agindo conosco no WhatsApp, daqui a pouquinho eu vou retribuir o carinho do seu alô, viu? O carinho da sua audiência. E também da sua paciência, claro. Quero ver quem está comendo. Quem está fazendo uma sopa? Estou a fim de comer uma sopa quente, aquela realmente com limão, com pimenta, para ver se dá uma revigorada, dá uma animada. Porque hoje eu estava meio assim esmorecido e tal. Tomei uma injeção ali rápida para poder ficar um pouquinho melhor. Né? E se Deus quiser, amanhã o nosso apresentador Wellington Lopes retorna aqui ao comando do Jornal Eldorado, o canal da notícia, justamente que traz a informação nua e crua como ela é, sem alisar couro de ninguém, que aqui o negócio é liso, passou, fez errado, pau quebra. Aqui, minha dona Cris segura a parada e é forte mesmo. Vou mandar um forte abraço, está nos acompanhando justamente pelo Facebook, viu? Está em outro estado, mas está acompanhando, viu, dona Cris? Que dê tudo certo no seu retorno para o nosso estado do Pará. Todo mundo já com saudade já aqui da senhora, viu? Boa viagem desde já para você e para toda a sua família. Olha, gente, o Sindicato dos Trabalhadores Rurais retoma a atividade após recesso e programa uma reunião com a liderança de assentamentos para a superintendência do INCRA na cidade de Santarém. Veja aí. Pois é, o Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Itaituba retornou às atividades ontem, depois do recesso de final de ano, e nesse retorno às atividades já começa a planejar as ações para o ano de 2022. Entre essas ações está previsto um encontro na cidade de Santarém, na superintendência do INCRA. Lá, de acordo com o sindicato, será levada a pasta dos projetos de assentamento e projetos de desenvolvimento sustentável, que será discutido com a superintendência do órgão. Projetos, por exemplo, do PA Miritituba, Ipiranga, Arixi e São Benedito serão debatidos com o superintendente do INCRA na cidade de Santarém. Nós conversamos com o vice-presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais e também secretário agrário, que falou dessa mobilização e das lideranças que devem ir até a Santarém para discutir os projetos de assentamento. A gente esteve lá no ano passado e ele mesmo exigiu que nós levássemos todas as lideranças dos PAs e dos PDS, que ele ia reunir a equipe dele para sentar com nós, para resumir algumas pautas que ficou pendente passada, porque nós tivemos a pauta passada, esse plano do governo federal, da titulação Brasil, que não funcionou. E o prefeito aqui sancionou a assinatura dele, e o qual que tem os PDS que estão tudo pendente, que faltou a implantação. E ele pediu para nós retornar esse próximo ano com a liderança das comunidades. Agora, por exemplo, projetos de clube de assentamento como o PA Miritituba são projetos que já estão parados há muitos anos. Ele falou, nós falamos nos projetos de assentamento que é o Miritituba e o São Benedito e o Ipiranga e o Arixi, que vai cair na titulação Brasil, que não funcionou. Isso que nós vamos retomar, fazer essa retomada lá com ele, para ver se reativa esse pedido do governo federal, que os prefeitos já estão tudo de acordo e que já era para estar funcionando. E aqui em Itaituba está zero. Ficarem atentos, né, gente? O pessoal aí, que essas reuniões são realmente de suma importância, e a participação do STTR aqui do município de Itaituba nessas reuniões na cidade de Santarém, é claro, o objetivo é trazer realmente bons resultados para os trabalhadores da zona rural do município de Itaituba. Falar de coisa boa, rapaz, eu gosto, viu? Para dar dicas para você, coisa boa, de qualidade, eu me amarro. Olha só, Pé Quente Calçados, tudo para você calçar e vestir com elegância. Variedades em sapatos, tênis, sandálias, sapatilhas, relógios, tudo para você andar na moda e economizar. É claro, comprando nas lojas Pé Quente, você estará concorrendo a um show de prêmios, dentre eles, sabe o quê? 3 motos Pop 110 zero quilômetro, rapaz. Coisa boa. Pé Quente Calçados, a Pé Quente Calçados fica ali na 18ª Rua com a Travessa João Pessoa. A outra fica na Travessa São José, subesquina com a 17ª Rua. Pé Quente Calçados, passo a passo
com você. Fazer igual o Wellington, viu aí? Tu viu? Passo a passo com você, entendeu? Trocadilho, gostei, viu? Sempre quis fazer isso. Meu parceiro, hoje eu fiz, viu? Pé Quente Calçados, realmente o negócio é com conforto e elegância lá na Pé Quente Calçados, nosso parceiro Leandro. Olha, uma motorista acabou avançando a preferencial na 19ª rua com a travessa Justo Xermon e bateu em um mototaxista. Olha só em quem ela foi bater, meu Deus, logo no mototaxista. Quem precisou, é claro, ser levado ao Hospital Regional do Tapajós sobre os cuidados médicos lá dos militares do Corpo de Bombeiros. Na tela. Olha, por volta das 17 horas da última quarta-feira, mais um acidente de trânsito aconteceu aqui no município de Itaituba. Dessa vez, aqui no cruzamento da 19ª rua com a travessa Justo Xermon. Segundo informações, um mototaxista que estava trafegando na travessa Justo Xermon acabou sendo surpreendido justamente aqui nesse cruzamento por um veículo de cor branca, um HB20, que estava sendo conduzido por uma mulher que não foi ainda identificada. Ela acabou não respeitando a sinalização aqui neste local e teria avançado a preferencial. Isso de acordo com informações de testemunhas aqui no local. O mototaxista ainda teria acelerado para tentar escapar da colisão, da batida. Porém, ele acabou não conseguindo e assim acabou vindo a cair ao solo. Posteriormente, rapidamente, os militares do Corpo de Bombeiros foram acionados para vir até o local e prestar, é claro, todos os atendimentos pré-hospitalares aqui à vítima, que no caso era justamente um mototaxista aqui neste local. É importante frisar que, de acordo com informações repassadas para a nossa equipe de reportagem dos próprios militares do Corpo de Bombeiros, a vítima estava com suspeita de fratura em uma dos seus membros inferiores e foi encaminhado para o Hospital Regional do Tapajós para ficar sobre os cuidados médicos. A motorista do veículo acabou ficando no local por um determinado tempo e acabou indo para casa posteriormente, pois estava bastante abalada com toda essa situação. Quem permaneceu no local foi justamente o marido dessa mulher que estava dirigindo esse HB20 aqui nesse cruzamento, que acabou avançando a preferencial, ocasionando assim o acidente. O mototaxista foi socorrido e encaminhado para o Hospital Regional do Tapajós. É isso aí, né? O pessoal acaba não respeitando a sinalização e aí acaba acontecendo esses tipos de acidentes que muitas das vezes poderia ser evitado caso que ela tivesse um pouquinho mais de paciência, parado, né? Mas aí, às vezes, a pressa acaba arrebentando a gente, né? Realmente, um apressado come cru. E aí, acabou acertando em cheio o mototaxista que estava trafegando sentido centro da cidade. E aí, os militares foram, obviamente, né? Está se tornando mais do que corriqueiro, né? Tem a placa de a sinalização de pare lá no local, né? E está se tornando mais do que corriqueiro, justamente essa situação das pessoas não respeitarem a sinalização, a pressa de chegar em determinado local às vezes é maior, e aí vai passando, e quando vê que não, acaba acontecendo esses acidentes que poderiam ser evitados caso as pessoas tenham um pouco. Eu sempre vou bater na tecla da questão da consciência da pessoa, da prudência. Se você for um pouquinho prudente, reduzir um pouquinho a velocidade, você com certeza vai diminuir o risco de você estar sujeito a cometer algum tipo de infração e também a algum tipo de acidente. Você tem que se preocupar com você, com a sua família e comigo também, que estou no trânsito no dia a dia. Então, acho que reduzir um pouco a velocidade, redobrar um pouquinho a atenção, sair um pouco do celular, que eu vejo muita gente no celular. Meu Deus do céu, não está escrito no gibi o que eu vejo. Pessoal aqui com uma mão, sei lá, aqui ouvindo o áudio, mandando, e eu fico olhando como é que consegue. Eu não consigo fazer, minha mão, duas mãos aqui no volante. Se eu botar uma mão para cá, se eu for falar aqui, eu bato o carro. Estou ali falando, é rápido, é ligeiro. Então, atenção, você motorista, você motoqueiro, ciclista. Tem uns pedestres também que Deus me livre também, que são meio kamikaze, né? Eu vi uma senhora esse dia aqui na rodovia Transamazônica, que ela botou o pé na faixa de pedestre, ela já foi entrando. Eu disse, minha senhora, falei, vai morrer, cuidado. Eu baixei o vidro, falei, vai devagar. Quando chegar na faixa de pedestre, levanta a mão, sinaliza, porque o motorista, ele vem
não é para estar desatento, mas ele vem desatento, muitas das vezes, porque está no celular, ele não vai enxergar a senhora não, vai rogar a senhora uns 3, 4 metros para frente. Então, atenção, pedestre, ciclista, motociclista e motorista, atenção no trânsito, um pouquinho mais de paciência, um pouquinho mais de prudência, que eu tenho certeza que nós vamos diminuir esse índice de acidentes de trânsito, que no ano de 2021, nós mostramos até na retrospectiva, realmente foi bastante enfurecido, foi bastante intenso, lamentavelmente. Então, um pouquinho mais de consciência, tenho certeza que acidentes de trânsito serão evitados aqui no nosso município. Olha, e veja a seguir que aeroporto de Itaituba recebe recapeamento. É rapidinho após o intervalo comercial. É lá e cá. Não saia daí não, não me deixe sozinho aqui não, viu? Já que eu volto. Chuvoso já chegou à nossa região, revelando um problema que depende da conscientização ambiental de todos. O descarte irregular do lixo em locais inadequados, a exemplo do igarapé oriundo, gera sérios transtornos. A chuva transporta a sujeira jogada para a rede de drenagem, que entope e deixa de escoar as águas, causando transbordamento, alagando ruas, casas. Essa água misturada ao lixo gera vírus, bactérias, leptospirose, hepatites, riscos à saúde da população. O lixo é responsabilidade de todos e está entre os principais causadores de enchentes. A Prefeitura de Itaituba está fazendo a sua parte e você, cidadão, dê a sua parcela de colaboração. O meio ambiente agradece e o bem-estar da população também. Show de prêmios fim de ano da Loja Giorama. Acompanhe os clientes que ganharam R$1.000. Magal, Carmen Paludo, Vera Mundo da Silva, Marinalva Lima, Creuzima de Jesus, Ana Júlia Souza, Francinete dos Santos, Elizabeth da Luz ganhou R$2.000. Mayla Aguiar ganhou R$4.000. E Francisca Araújo Silva ganhou R$7.000. Mais um show de prêmios de muito sucesso da Loja Giorama, que agradece a todos os clientes e deseja um 2022 de muitas realizações. Janglin, seu sorriso sempre lindo. Tem especialistas em odontologia adulto e infantil, realizando implantes, tratamento de canal, prótese, aparelho com documentação completa digital. Temos médico clínico geral, ultrassom, fisioterapia, psicologia. Janglin, clínica ultramoderna. Equipamentos de ponta e espaço físico com acesso seguro e confortável. Estamos na 16ª Rua, Cidade Alta, entre João Pessoa e São José. O Supermercado Milhomem é líder em qualidade há mais de 34 anos em Itaituba. O segredo de tanto tempo de sucesso é oferecer a você, consumidor, sempre os melhores produtos. Em nossa seção de frutas e verduras, tudo selecionado com muito carinho. E no nosso açougue, seguimos um padrão rigoroso de qualidade. Nas seções, você tem amplas opções de mercadorias e alimentação, higiene pessoal e utilidades. O nosso segredo é ser líder em qualidade. Supermercado Milhomem, na 4ª Rua, esquina com Lauro Sodré. A Ideal Peças e Motores quer que você esteja sempre na frente e oferece o maior mix de produtos para otimizar a sua atividade. Aqui você encontra qualidade, ótimos preços e ainda pode ganhar muito dinheiro. Comprando a partir de R$50, você concorre a R$25.000 divididos em um super prêmio de R$5.000, outro de R$10.000 e 10 prêmios de R$1.000 cada. E você ainda tem a vantagem de comprar à distância. Ligue e faça o seu pedido. A Ideal Peças leva onde você estiver. Ideal Peças e Motores, você conhece, você confia. Thank you.
Estamos de volta com o Jornal Eldorado desta quinta-feira chuvosa aqui na cidade de Pepita dos Tapajós. Já me mandaram foto, viu? O pessoal está interagindo conosco através do Facebook, através do WhatsApp. E já me mandaram foto aqui do Wellington Lopes sentadinho, esperando ser atendido, viu? Está numa consulta médica e está ligado no aparelho celular dele, né? Eu não sei se ele está acompanhando o jornal pelo Facebook. Se tiver, desde já, mandar um forte abraço aí pro nosso parceiro, que dê tudo certo nessa consulta médica, né? Claro que a gente torce sempre para o bem do nosso companheiro, ainda mais esse do Wellington Lopes, que é um parceiraço nosso, né? Eu conheço o Wellington já há algum tempo, né? Antes de vir para cá, para TV Eldorado, já criei amizade, né? Que o bicho galaceca, né? O bicho é todo pombaleza. Mas é gente boa demais, parceiro demais. Então, eu já desejo aqui melhores e que dê tudo certo no seu... Na sua consulta médica, né? Que não dê nada de anormal, que dê tudo nos conformes. E caso dê alguma alteração, já estamos orando e desejando a cura para você, meu irmão. Parceiro demais, o Wellington. Tá nos acompanhando, que mandou a foto dele, sentado, a coisa mais linda, quietinho, rapaz. Tu vê o cara quietinho assim, quietinho lá, te esperando ser atendido. Deve estar lá no meio da galera. Quem está lá, quem mandou a foto foi o meu tio, Naldinei Mota. Eu acho que deve estar fazendo a consulta também, né? Acabou de mandar para mim. E aí, você, olha quem está aqui do meu lado, aqui, esperando ser atendido. Está sentadinho, cabeça baixa ali. Esse frio é bom de ter em casa, meu irmão. E o pessoal fazendo consulta médica. Mas tem que fazer o check-up, né? Não é, meu parceiro Wellington Lopes? Manter a saúde em dias para não bater o motor e deixar a mulher aí com a herança, né? Que eu sabia, que eu estou sabendo que a herança está, ó... Tá grande, tá gorda. Me tá faturando dinheiro do lado do vento. Esse negócio de Xingu assim que ele dança. E moço, vai lá pra cima e joga. E vira o cross, meu parceiro Wellington Lopes. Merecedor de todo o sucesso. O Jornal Eldorado realmente é um sucesso. Graças a toda essa equipe maravilhosa que faz esse desempenho para deixar você, amigo telespectador, bem informado. E culmina na apresentação aqui com o nosso parceiro Wellington Lopes, que tem um jeito todo diferente dele de ser único, né? É por isso que o bicho é toda pombaleza. E o pessoal gosta, né? E é por isso que eu me identifico com ele, né? Que o bicho é pombaleza, mas é gente boa demais, todo leso. Parceiraço, melhoras, meu parceiro Wellington Lopes, e a todos que estão nos acompanhando pelo Facebook. Eu vi uma menina mandando mensagem da comunidade Novo Horizontino, se eu não me engano, acompanhando no Facebook. Salvo engano, né? Não, nem anotei o nome dela, só acabei vendo rapidamente o comentário dela. Daqui a pouquinho eu volto para mandar o alô para ela e para todos que estão nos acompanhando pelo nosso Facebook, ao vivo aqui pela TV Eldorado. Olha, a ONG O Sol Nasce Para Todos, que cuida de cães e gatos abandonados nas ruas de Itaituba, está aplicando, né, o espaço para receber, está ampliando, na verdade, né? Eles estão ampliando o espaço para receber novos animais. Na tela. Olha, no ano passado, a ONG, O Sol Nasce Para Todos, viveu todo aquele dilema de ter que deixar aquela área que funciona aos fundos da usina de asfalto. Houve muita sensibilidade, muitas pessoas se manifestaram nas redes sociais em favor da permanência da ONG, porque não tem um terreno próprio para receber os animais. Um projeto que foi iniciado pelo médico veterinário Ítalo Prado e que deu muito certo e acabou nesse intervalo em que a ONG estava funcionando, resgatando muitos animais. Mas apesar daquele todo alvoroço com relação ao fechamento da ONG, ela permanece ainda na usina de asfalto, hoje passa por um trabalho aí de melhoramento, continua recebendo animais, mas ainda precisa de um espaço próprio, né? Sim, nós estamos lá na usina de asfalto, conversamos com o Valmir, ele não cedeu, né, por tempo indeterminado, mas nós precisamos de uma área nossa própria para poder construir, né? Porque aquilo lá é simplesmente cedido pelo nosso prefeito. Hoje vocês estão fazendo um melhoramento ali, uma estrutura, né? Sim, hoje nós estamos tentando fazer um melhoramento, porque nosso espaço está pequeno para a quantidade de animais que nós temos. Nós estamos com, em média, 80, 90 animais, porque todo dia chega animais. E nós estamos verificando que tem muitos animais chegando doentes, precisando de tratamento, com algumas patologias que não pode chegar com... junto com os outros, né, que acabam morrendo mesmo, pegando as doenças. O que está sendo feito lá? Nós estamos ampliando a ONG do lado de fora, tá? Para que a gente possa, assim que os animais chegar, a doutora Clara, né, examinar, fazer todo o tratamento, medicação, para poder colocar para o lado de dentro, né, onde nós temos. Nós temos filhotes, temos adultos, né? Então, como o nosso espaço é bastante pequeno,
nós estamos pedindo para a sociedade, né, que nos ajude, porque está tendo muita morte de animais, infelizmente, né? Nós não conseguimos conter todas essas doenças. Esse período chuvoso é um momento delicado, por exemplo, os animais que são abandonados aí ficam ao relento, né? Sim, com certeza. Os animais, como nós, seres humanos, também gripamos, também pegamos resfriado, e sem falar que é o abandono demais na cidade, né? Infelizmente, nós ainda não temos um centro grande de zoonose para resgate, para tratamento. Então, a ONG está fazendo esse papel, né? Já que nosso prefeito nos ajudou, nós estamos ajudando também o município e ajudando os animais, né? Que é o nosso maior interesse. Como é que vocês estão recebendo ajuda da sociedade? Como é que faz também para que as pessoas que estão assistindo e queiram contribuir, colaborar, como é que elas podem fazer? Olha, elas podem ir diretamente na ONG, atrás da usina de asfalto. Elas podem fazer o Pix, nós temos CNPJ também. E nós estamos precisando de materiais de construção mesmo. Nós estamos precisando de tijolo, estamos precisando de tinta, estamos precisando de telha, né? Porque nesse momento chuvoso tem muitas telhas que estão quebradas, madeira, quem puder nos doar também. Nós temos uma lista no nosso Instagram, nós temos uma lista no WhatsApp e eu posso também passar uma lista para vocês, né? Qualquer doação é bem-vinda. Eu venho ressaltar também que alimentação e medicamento é diário. É diário porque são muitos animais que nós temos na ONG. Gostou? Se interessou? Quer ajudar? Então anota aí o Pix que passa aqui no rodapé do seu televisor. Faça a sua contribuição, sua colaboração e com certeza vai servir muito para a continuidade do serviço, do trabalho desenvolvido pela ONG, que tem já ao longo desse período todo resgatado muitos animais das ruas de Itaituba. Justamente isso, né? Eu vou pedir para o nosso parceiro Stark. Stark, tem como voltar o Pix para a gente? A tela aí, por gentileza, irmão. Isso, olha só. O Pix é o CNPJ da ONG, né? É o 3113-2857-1000 ao contrário, 99. Se você quer fazer sua doação e ajudar, eu particularmente sou fã do trabalho desse pessoal da ONG O Sol Nasce Para Todos. Eu particularmente, porque não é fácil cuidar dessa quantidade de animais que são abandonados nas ruas. Tem cada situação que é de partir o coração, tem cada história, cada animalzinho lá da ONG lá tem uma história diferente que realmente só não comove quem não tem coração, quem não é sensível realmente com a causa, porque a pessoa que tem um pouquinho de amor dentro do seu coração acaba se comovendo com a situação. Então, se você quer ajudar nessa ampliação desse espaço, faça a sua doação. Se você não tem dinheiro, você pode ir no local, pode ajudar com materiais, se você pode ajudar com a mão de obra, enfim, você pode ajudar de alguma maneira. Sinta-se à vontade, tenho certeza que todo esse pessoal lá da ONG O Sol Nasce Para Todos vão com certeza receber com o maior carinho, com o maior amor a sua doação, seja ela em dinheiro, em material e até mesmo o seu serviço, a sua mão de obra. Realmente é um trabalho fantástico. Esses animais que são abandonados, que era para estar na rua e estão na ONG, né, e poderiam estar na rua, estariam provavelmente colocando a sua vida em perigo. Por quê, David? Olha só, veja bem. Pense comigo, volta aqui para mim, meu parceiro Stark. Pensa comigo. Se os animais estão soltos na rua, você anda de moto, você está de bicicleta, você está de carro, a probabilidade de você bater em um desses animais, ela é gigante, ela é enorme. E justamente a ONG O Sol Nasce Para Todos tem esse papel de retirar esses animais da rua, né, das ruas do município de Ituba, para deixar o trânsito mais seguro. É só questão de raciocínio, não é? Então, você que quer ajudar, ajude a ONG O Sol Nasce Para Todos, que realmente vem fazendo ao longo desses anos um trabalho realmente incrível, muito bonito. Realmente eu dou meus parabéns, porque fazer um trabalho desse não é fácil, porque boa parte das pessoas que trabalham lá na ONG O Sol Nasce Para Todos são voluntários, não são remunerados. Um ou outro devem receber a remuneração, mas a boa parte realmente são trabalhos voluntários. Então elas dedicam o seu tempo
para ajudar os animais que muitas das vezes sofrem com o descaso do próprio dono. Eu realmente tenho uma lá em casa, o nome da minha cachorra é a Duquesa. A bicha dá trabalho, viu? Mas ela é lá dentro de casa, para sair com ela, tem que passear de vez em quando com ela, e a bicha até é braba, né? A bicha é bruta, a minha cachorra é bruta, é uma vira-latinha branca, né, da minha filha, mas é bruta. Então, se ela sair na rua, ela foge, às vezes em quando não tem como, né? Às vezes em quando deixa o portão aberto, ela fica só esperando, ela tam, dispara no mundão de Deus, e eu fico morro de preocupado, né, minha mãe também, justamente porque ela pode, né, pelo fato de nós conhecermos ela, ela pode realmente acabar ocasionando um acidente. Então, essa retirada dos animais da rua, né, que não tem proprietário, que são abandonados, que são levados para a ONG, realmente deve ser louvado, deve ser falado sim, muito bem. Quem quiser ajudar, ajude a ONG O Sol Nasce Para Todos, que de fato faz um trabalho belíssimo em Itaituba ao longo desses anos. Chegou a hora de falar de coisa boa. É outro comercial que eu tinha vontade de fazer, viu, Wellington? Esse comercial eu tinha vontade de fazer. Chegou, sabe o que, em Itaituba? A Xingu Telecom. Olha só, seu mais novo provedor de internet com qualidade, preço diferenciado e o melhor atendimento. E o detalhe, olha só, a Xingu Telecom trabalha com um plano de internet diferenciado e incomparável conforme a demanda de cada cliente. Olha só, corra lá na Xingu Telecom, que está localizado, sabe aonde? Na Travessa Vitor Campos, número 143, no centro. Você não quer ir lá, quer fazer uma ligação, está chovendo, quer fazer um orçamento, liga aí, ó. 093-992-16-9974. Xingu Telecom. Rodou. Com a melhor conexão, eu tô conectado, tu tá conectado, é todo mundo nessa onda. Vem também com a Xingu Telecom, que aqui tem mais inovação. É o meu provedor, é o seu provedor, tá todo mundo chegando. Vem conhecer o que é bom. Vem pro hit, entre nesse som. Provedor melhor que há. Eita, meu menino, corre na Xingu Telecom. Eu gostei da música. Gostei, não. Tem como botar musiquinha? Só musiquinha tem, Stark, no fundo? No fundo do Wellington? Se tiver, colocar só musiquinha. Vem pra Xingu Telecom. O Wellington que já sabe, ah, mas tá lindo. Vou ensinar uns passinhos pro Wellington. Porra, é contagiante a música, mano. Olha aí. Só não compra mesmo, não faz a aquisição do Xingu Telecom. Nas asas da navegação, com a melhor conexão. Conectado, né? É alguma coisa assim. É top a música. Tá todo mundo chegando. Corre pra Xingu Telecom, nosso parceiro Wellington Lopes, que realmente faz esse comercial diferenciado. Eu acho bacana quando eu vejo o gordinho aqui dançando, ele começa a se empolgar. E eu vou me empolgar, mas também não tem como. Eu te juro, eu cheguei em casa, pelo que é mais sagrado. Cheguei em casa, deitei. Aí a minha filha tava assistindo o jornal, né? Ela começou a assistir, né? O Eldorado, enfim, pra Eldorado, tá começando a assistir o Eldorado. E ela assistindo, ela viu o comercial, Stark. Ela vem pra Xingu. Começou a dançar lá em casa. Ela assistindo as meninas, né? Tem as meninas dançando e tal. E os meninos também, fazendo a coreografia. No passinho certinho, no passinho do Romano. E aí, ela começou a pegar justamente a coreografia. Quando deu de noite, eu deitado, assim, boa noite, minha filha. Boa noite, pai. Lhe juro, ela. Vem conhecer o que é bom. Vem pra Xingu Telecom. Fica pregnado na cabeça o diacho dessa música, desse comercial. Xingu Telecom. Vou botar lá em casa Xingu Telecom só por causa dessa música. Vamos ganhar um grande só por causa dessa música. Eu gostei dessa música. Essa propaganda é a melhor que tá tendo em Itaituba, viu? É a melhorzinha que tá tendo da Xingu Telecom. Eu gosto desse comercialzinho cantado, é animado. Gruda na cabeça da gente, não esquece nem a pau. Olha, para os desportistas e fazedores de cultura do município de Itaituba, devem ficar atentos com o prazo de entrega, né, de ofícios solicitando o apoio da Sincult. Veja aí. Olha, durante todo o governo do prefeito Valmir Climaco, a diretoria e, né, a Secretaria Municipal de Cultura e Esporte do município de Itaituba tenta ao máximo atender os ofícios que chegam até a Secretaria de Desportista, dos eventos que acontecem e precisam do apoio
da Secretaria Municipal de Cultura, Lazer, Turismo e Esporte do nosso município. E houve uma pequena mudança para esse ano de 2022. Nós estamos aqui justamente com o Francimar Uchoa, diretor de esporte do município. Diretor, houve uma mudança em relação ao recebimento de ofícios, né? As pessoas que pensam em fazer algum tipo de programação devem ficar atentas caso queiram contar com o apoio da secretaria. É isso mesmo, David. Teve uma reunião com a nossa secretária Sueli, né? Onde foi acordado que a partir de agora, né, do primeiro semestre de 2022, todos os ofícios solicitando apoio, tanto esportivo como cultural, que eles possam organizar e trazer no prazo de 20 dias antes da realização do seu evento, que a gente possa, juntamente ao prefeito, nosso vice Nicodemus, buscar apoio e poder atender todos os ofícios, todos os pedidos, né? Haja visto que 2021 ficou muito tumultuado, né? Alguns eventos aí no prazo de 3-4 dias a gente foi solicitado e a gente já pede já que a partir de agora, da primeira etapa de 2022, todos os ofícios que sejam programados no prazo de 15 a 20 dias sejam entregues aqui na secretaria, que a gente possa atender com certeza e com todo carinho essas programações, tanto esportiva quanto cultural. Agora é justamente isso, né? Os desportistas, principalmente, que querem fazer algum tipo de torneio, algum tipo de evento de esportes, no modo em geral, precisam realmente ficarem atentos a esse prazo para comunicarem com antecedência. Sim, com certeza, né? Tanto os torneios quanto os campeonatos, programações culturais também, que tenha pelo menos no mínimo prazo de 15 dias, né? Se caso não for com prazo de 15 dias, a secretaria não vai nem poder receber, porque não adianta a gente receber o ofício se não poder atender, né? Então a gente pede aí que as pessoas se organizem, que os organizadores de eventos esportivo, cultural, se programe para que no prazo de 15 dias traga seu ofício, que a gente possa despachar com o nosso prefeito, com o Nicodemus, e com certeza atender todos. Tá certo, as pessoas devem ficarem atentas. Então você, desportista, fazedor de cultura, quer o apoio da prefeitura, quer o apoio da Secretaria Municipal de Cultura, se antecipe. O evento vai acontecer no dia 30, no dia 15, chegue lá com seu ofício pronto, solicitando o apoio que você deseja para a realização do seu evento. Eu acho muito válido, né? Para justamente desenvolver melhor o trabalho, né? A pessoa, muitas das vezes, já aconteceu, né? O diretor falou que o Francimar Uchoa, inclusive, está nos acompanhando, agradecer o carinho da audiência, né, meu diretor? Justamente isso. As pessoas vão realizar algum tipo de evento no domingo, deixa eu vir para cá, vão realizar o evento no domingo e somente hoje eles iriam levar o ofício solicitando apoio. Aí fica inviável, né, de conseguir. Então, a partir de agora, você quer o apoio da Prefeitura, da Semcult, para realizar qualquer tipo de evento, se antecipe, se programe um pouquinho melhor, para você, é claro, solicitar, até mesmo para ganhar um pouquinho mais, né? Muitas das vezes para ajudar um pouquinho melhor aí no seu evento, né? Muitas das vezes o pessoal quer bola, quer rede, quer som. Então, com antecedência, tenho certeza que você não falhará e o seu evento vai acontecer da melhor maneira, com o apoio, é claro, na medida do possível, por parte da Semcult, né? Inclusive, mandar um abraço pro Miúdo, né, o Francimar Uchoa, diretor de esporte, o Edmar, o Edson, o pessoal, todos nos acompanhando lá da Secretaria Municipal de Cultura, Turismo, Esporte e Lazer do nosso município. Pessoal, estão me zoando aqui por causa da dancinha aqui, viu? Não tem o gingado do Wellington Lopes, viu, pessoal? Não tem esse gingado, não, mas dá para arranhar, né, Stark? Essa quebradeira que ele tem aqui, esse movimentinho que eu não tenho, mas ele desenrola aqui. Então amanhã ele volta com a dancinha dele aqui no Jornal Eldorado, na TV Band, canal 6.1. Eita, pessoal, o pessoal gostava da dancinha. Eu escutei até o Ramilson, né, Ramilson? Ramilson, que é repórter aqui no município de Itaituba, né? E justamente ele tava falando assim, gostei da dancinha. O Ramilson que gosta, o Ramilson é bom num pagode, né? Ele canta que só. Eu que não canto nada, não canto nem no banheiro, mas meu parceiro Ramilson desenrola. Inclusive, mandar um forte abraço a todos da comunicação itaitubense que estão nos acompanhando. Obrigado pelo carinho da sua audiência, viu? Todos os profissionais, o pessoal nos acompanhando aqui no município de Itaituba. Tá o Mauro, tá quem mais está nos acompanhando, que eu recebi mensagem, deixa eu ver se eu lembro de cabeça. Manuel das Graças, hoje presidente do Conselho Municipal de Saúde, já mandou mensagem também. Pessoal nos acompanhando, pessoal da imprensa aqui ligado. A minha parceira Débora e meu parceiro Edson Dias, né, da Arra Produções, nosso parceiro, está nos acompanhando também lá no Campo Belo, Belas Terras, se não me engano, longe de Padre Adel, mas está ligado, sintonizado, ficando bem informado. Obrigado pelo carinho da audiência de todos. Olha, está sendo realizado na pista do Aeroporto Municipal de Itaituba o recapeamento da cabeceira da pista. Na tela.
trabalho intenso aqui na cabeceira da pista do aeroporto municipal. Serão 500 metros de pista que estão sendo recuperados pela própria prefeitura, com recursos próprios, para que ele possa melhorar as condições da pista aqui ao lado do André Pachuba, que é o diretor aqui do aeroporto municipal. André, é um trabalho realmente tem que ser feito de forma rápida, porque o aeroporto não pode parar. É verdade, né, Queiroz? Nós temos aí 10 dias para executar o recapeamento desses 500 metros de pista. Foi uma solicitação do nosso prefeito para que a gente se empenhasse e cumprisse essa meta, né? E também uma solicitação de algumas empresas aéreas para que possam vir operar aqui no município. Com esse recapeamento dos 500 metros de pista, nós já vamos estar aptos a receber aí aeronaves de maior porte, né? Está já o compromisso com a Azul de, no final de fevereiro, ela vir operar, já está fechando os últimos contratos com o município, tá? E era uma das reivindicações dela. Então, o prefeito está muito empenhado para que a gente possa fazer logo esse recapeamento e a sinalização de toda a pista do aeroporto. Quer dizer que não é só o recapeamento, a sinalização também. Né? A sinalização também. Toda a sinalização de toda a pista do aeroporto e a reforma da nossa seção contra incêndio. Desde o final do ano passado, na verdade, estava previsto para acontecer justamente esse recapeamento. Isso é bom por quê? Porque a pista vai ficar melhor, vai dar mais segurança, é claro, para as aeronaves pousarem e fazerem também a sua decolagem. Inclusive, eu estava conversando com o diretor do aeroporto municipal de Itaituba, né, o André Pachuba, no qual ele falou, acabou relatando que realmente esses investimentos devem acontecer para trazer ao funcionamento, é claro, de novas empresas aéreas aqui no município de Itaituba. E isso, quem ganha é a população, as pessoas que precisam fazer suas viagens, porque aí não existe só uma empresa atuando, não precisa botar aquele preço lá em cima. Com a concorrência, o preço pode diminuir. É claro, quem vai ganhar é as pessoas que precisam viajar, né? Obviamente, e isso traz retorno para o município de Itaituba. Por quê? Porque chega mais turistas, pode trazer, é claro, mais comodidade, vai trazer mais segurança. Então, todos esses investimentos que acontecem, mesmo que sejam mínimos, é de grande valia para o funcionamento do aeroporto municipal de Itaituba. Eita, pessoal, e o pessoal não para de mandar mensagem ali, daqui a pouquinho eu vou retribuir o carinho de todos, viu, pessoal? Você está nos acompanhando tanto pelo Facebook quanto pela TV Eldorado, canal Band, né, canal 6.1, e também ao vivo pela rádio, né? É pela rádio também. Obrigado você, viu, meu amigo taxista, você, meu amigo trabalhador, que está indo para casa agora, nos dando uma carona aí através da Ita FM 91.3. Você fica bem informado. Obrigado pelo carinho, viu? Obrigado pela essa carona aí. Que tá chovendo ainda, Stark? Um pouquinho, só um sereninho, né? Tá de leve. Já dá para ir para casa, né? O pessoal fala que de quem vai para casa acaba não se molhando, né? Isso é uma balela. Ontem eu peguei uma chuva desgramada ontem. Chega, eu tô fanho ainda. A voz não tá legal, mas já peço desculpa. Todo mundo gripado, mas medicado. Preocupado, é claro, com você, amigo telespectador, que quer e deve ficar bem informado. Olha, a entidade do Sintep quer saber as razões do porquê o município ainda não baixou as portarias dos novos diretores de escola. Na tela, problema. A coordenação do Sintep em Itaituba encaminhou para a Secretaria de Educação ofício convocando reunião para os próximos dias com o representante do órgão, onde a pauta a ser debatida pela entidade dos profissionais de educação em Itaituba é a portaria dos gestores escolares que ainda não foi publicada pela CEMED. Nós esperávamos, né, que após as eleições democráticas nas unidades de ensino do município de Itaituba, nós tivéssemos já início no dia 3 de janeiro, os profissionais pelo menos com essa portaria de lotação, deliberando a seu trabalho lá naquelas unidades de ensino, tanto os diretores quanto os vice-diretores, mesmo aqueles que foram reeleitos e os que foram pela primeira vez eleitos. Então, isso pode gerar um problema, porque quem poderá responder legalmente é o secretário, ainda não o diretor eleito para esse pleito. Então, isso pode criar um problema e nós vamos estar encaminhando um documento para a Secretaria de Educação, pedindo explicação que de fato ocorreu. A eleição dos diretores escolares em Itaituba ocorreu no dia 10 de dezembro. Para José Augusto, pelo fato de as eleições terem ocorrido ainda na primeira quinzena de dezembro, a entidade esperava que a portaria dos novos gestores fosse publicada já na primeira semana de janeiro, o que não ocorreu, o que preocupa a coordenação.
e que sem a portaria, embora os gestores escolares já estejam nos estabelecimentos de ensino, nenhuma decisão por eles, nesse momento, podem ser tomadas. Os profissionais que foram eleitos e reeleitos estão na unidade de ensino. Eles estão lá cumprindo as suas funções, porém, o que está faltando simplesmente é a portaria, para que ele esteja legalmente, né, diante da lei, para que ele possa responder naquela unidade de ensino. Na eleição do dia 10 de dezembro para as direções de centros infantis e escolas da rede municipal de ensino, foram eleitos 16 gestores e 25 foram reeleitos. Procurada a direção de ensino da SEMED, informou que as portarias são feitas pelo RH da Prefeitura e a previsão é que elas sejam publicadas até a terceira semana de janeiro. O nosso cotidiano sempre era dessa forma. Tínhamos o início, a finalização e também logo iniciaria com os novos gestores, né? Para esse ano está um pouquinho diferente, o nosso ano letivo ele avançou um pouco, né? E com isso também as portarias elas precisam de todo um tempo para serem elaboradas pelo RH da Prefeitura. Então nós dependemos dessas portarias que saiam, né, que sejam colocadas aí para divulgação, e ela está sendo elaborada pelo RH da Prefeitura. Ainda segundo a diretora de ensino, a posse dos novos diretores deve ocorrer também nesse período. Essa projeção, de acordo com o prazo que nós recebemos do RH para realização dessas portarias, terceira semana de janeiro é o nosso agendamento para realizar a cerimônia de posse, né, dos novos gestores para o triênio. Situação, né? O pessoal cobrando, mas eu acho que logo em breve será resolvido. Inclusive, mandar um abraço também para a diretora de ensino, aí, Luiz Medeiros, que está nos acompanhando, viu, professor? A gente torce que essa situação se possa, é claro, se resolver o quanto antes. É alô agora, né, Stark? Retribuir o carinho. Antes de botar o Facebook, o pessoal do WhatsApp, deixa eu vir rapidinho aqui no Facebook, pode ser? Olha só, Stark, no Facebook, quem está nos acompanhando é a Érica Vick, na quarta rua do bairro Vitória Régia, ligadinha no Eldorado. Forte abraço, obrigado pelo carinho da sua audiência. Quem está nos acompanhando também é o José Macena, José com J-U, tá? José Macena, ligado, sabe aonde? É, no estado do Pará, assistindo pelo celular em Divinópolis, no quilômetro 70. Ligado todos os dias. Obrigado pelo carinho da sua audiência, viu? Ligadaço a gente. É o quê? Isso é os comentários? É? E agora? Ah, tá. Deixa eu ver aqui. Quem é essa? Boa tarde. Estou sempre ligado no jornal aqui na comunidade Novo Horizonte. Falei agora há pouco dela, não foi? Falei que ela estava nos acompanhando. Como é o nome dela? Deixa eu ver pra cá que eu não enxergo. Isadora de Souza. Muito bem. Obrigado, Isadora, pelo carinho da sua audiência. Quem está nos acompanhando aqui também é o Elândio, da 14ª Rua do Bairro da Floresta. É meu bairro, viu? É bairro de gente caba macho. Pessoa trabalhadora, meu parceiro, meu povo lá do Bairro da Floresta. Parecendo aqueles vereador agora, não foi? Ô, rapaz. É não, viu, pessoal? Não tem nem pretensão. Quem está nos acompanhando? Ah, tá aí. É o Elândio Joelândio, ligado na 14ª Rua do Bairro da Floresta. Quem está nos acompanhando também agora lá? Passa para mim. Deixa eu ver quem é o outro comentário. Tu puxa por aí? Ah, moleque, aí meu menino é diferenciado, menino. É a Evanice Batista, é isso? Não, essa é a Rosiane Pereira, ligada na... Aliás, uma ótima quinta-feira a todos. Obrigado, tá em casa, né? Tá em casa, é por isso que é ótimo, né? Tá em casa, tranquilo, pegando, né, aquele quentinho da coberta. É assim, é bom demais. Quem está nos acompanhando também é o Ricardo Lemos. Fala, meu amigo, abraço para os Barra 12, Moraes Almeida, lá em Barra 12, isso aí é militar, viu? Calma, esse aí é o Lemos, serviu comigo no exército. Aí, moleque é pedra 90, caba bom, Barra 12. Selva, meu, aqui é selva. Lemos, parceiraço nosso, ligado lá em Moraes Almeida. Quem está nos acompanhando também é a Isabelle Cristine, é isso. Oi, boa tarde, eu sou daqui de Itaituba, no Pará. Obrigado pelo carinho da sua audiência, minha querida. Ricardo Lemos também está nos acompanhando. O Romário Brilhante, ele se mandou um texto, né, mano? Olha só. Bom dia, David Mota. Dá um alerta aí pra Semínfera que logo no primeiro dia de sol para eles concluírem o asfalto ali na primeira rua do bairro da Coca. Senão vou perder a mão de obra que já foi feito lá naquele local, né? A terraplanagem. Já fizeram um trabalho, né? Então o pessoal quer que realmente vá só lá concluir.
O pessoal está cobrando aqui lá no bairro da Coca. Viu, meu parceiro, meu secretário de infraestrutura, Orismar Gomes. Atenção aí, a diretoria de urbanismo. O trabalho já foi feito e o pessoal lá do bairro da Coca só quer que aproveite um diazinho de sol para ir lá fazer a conclusão desse trabalho que já foi feito. Se não vai perder, vai ter que refazer tudo de novo. Então, atenção, Seminfra, lá no bairro da Coca, né? Ele não falou a rua, mas lá no bairro da Coca foi feito um trabalho e esse trabalho deve ser concluído o quanto antes. Tem um WhatsApp? Agora vamos pro WhatsApp. Eita, coisa boa. Pessoal, eita, isso é bonitão, hein? Que é esse? Bom dia, meu amigo David Mota. Estou ligado aqui na Vila Caçula, Raimundo Brasil. Obrigado pelo carinho, viu, Raimundo? Tá nos acompanhando lá, o céuzinho, o verdinho. É, o pessoal tá em casa curtindo. Segue, olha só. Oi, meu nome é Magno. Queria deixar aqui a minha queixa. Reclamação, é Magno. O nome do rapaz é Magno. Levei minha filha, que além de ser criança, é especial, lá no HMI, né, no Hospital Municipal de Itaituba. O doutor que estava lá mal olhou para ela. Passou uma inalação que ele quis dizer, né? Uma inalação e nos liberou. Senti muita falta de atenção. É complicada essa situação de mau atendimento, né? Ainda bem que atenção, Manuel das Graças, do Santo Galúcio, presidente do Conselho. Rapidinho, antes de nós continuar esse alô aqui, rapidinho, vem para cá comigo aqui. Antes de nós continuarmos o alô. É por isso que existe um Conselho Municipal de Saúde, nessas situações de reclamações. Atenção, Manuel das Graças, do Santo Galúcio, novo presidente do Conselho Municipal de Saúde de Itaituba. Já tem demanda para você. O pessoal está reclamando do atendimento justamente lá no Hospital Municipal de Itaituba em relação a essa criança, né? Então, atenção, presidente, já fica atento com essa situação. Já coloca em pauta, eu acho que eles estão até em reunião, viu? Nesse exato momento, não, são 2 horas. 2 horas vai acontecer uma reunião no Conselho Municipal de Saúde daqui a pouquinho. Já seria bom o nosso presidente que está nos acompanhando, viu, o Manuel das Graças do Santo Galúcio, né? O nome dele completo é grande aqui só. Mas já atenção, viu, com essa situação. O pessoal está reclamando de atendimento lá no Hospital Municipal de Itaituba. Denúncia feita, nosso parceiro Magno está nos acompanhando, telespectador. Continua o WhatsApp, vem comigo. Tá certo, segue o baile, olha só. Olha aí, ontem em frente ao ginásio de Itaituba, ladrão de capacetes na City. Agora é o que lascou. Agora arrebentou tudo. Bota o vídeo. Que é? Chegou 2 malandrão, um desceu, a bermuda caindo, sem cinto, certo? E tava ali, moscando. E é na frente do conselho, não é? Ali é uma iluminação pública. É iluminação pública. Mas olha, pião é só na bala mesmo, viu? Olha, volta de novo o vídeo. O malandro só pegou e levou. Rapaz, Itaituba é diferenciado. Eu lembro que eu fiz a matéria do cara que roubou o gramado, né? Agora estão roubando o capacete. O cara passou na fanzinha. Essa imagem aí é lá do coisa, não é? Da peixaria? Eu tenho quase certeza que é. Isso é em frente à iluminação pública, né? O setor de iluminação pública do município de Itaituba. O cara foi na cara de palma. Rapaz, está aqui o cara roubando um capacete. Pelo menos tá seguro, né? Pelo menos tem que usar o capacete, já que roubou. Não é um prejuízo para o proprietário, mas já que roubou, pelo menos que use. Agora, se for usar para fazer assalto, aí é sacanagem, aí merece taca mesmo. Olha só, quem mandou foi o Douglas. Rapaz, que situação dessa imagem, viu? Povo de Itaituba é diferenciado mesmo, tem que ser estudado. Oi, bom dia, David Mota. Querido, estamos juntos e misturados no melhor jornal da cidade. É a Raquel. Obrigado, viu, Raquel, pelo carinho da sua audiência, meu querido. Forte abraço e um beijo no seu coração. Tô ligada no jornal Eu e Minha Avó, Satubiana, beijos da mascarada do ABC. Que é isso, gente? Uma mascarada do ABC. Satubiana, parece o nome de personagem de anime japonês, né? Saratubi, mas é Satubiana, é uma vozinha, não é isso? Forte abraço, viu, minha querida? Obrigado pelo carinho da sua audiência, um beijo no seu coração e também aí da mascarada do ABC. Mascarada, mistério no ar. Outra mensagem, olha, tô ligada, aliás, bom dia. Tô ligado no Jornal Eldorado, é o Marcos Bandeira, rapaz, é o nosso tesoureiro. Grande Marcos Bandeira, forte abraço, meu líder. Aí gosta. Marcos Bandeira é parceiro nosso da comunicação itaitubense. Parceiraço, obrigado pelo carinho, Marcos. Bom dia, olha só, aqui do Vitória Régia, na 11ª travessa, perto do Campo Jacarezinho. Tá precisando de canoa para sair de casa, meu Deus, que situação. Aqui o povo aqui, olha só o vídeo. Eu já falei em relação à questão, olha só, e a água, viu, pai? Aí é a água, menino.
Mas, eu, minha querida, tem que fazer um trabalho, a prefeitura, a secretaria, tem que realmente fazer um trabalho e a população tem que ajudar. Esse vídeo realmente mostra realmente o desespero das pessoas de determinadas localidades aqui no município de Itaituba. Então, alerta para a Secretaria Municipal de Infraestrutura, lá no campo, próximo ao campo do Jacarezinho, está precisando realmente de uma canoa para sair. Então, atenção, Orismar, trabalho para você, meu querido. Arrebente, vá lá, o povo do Vitória Régia está precisando desse trabalho. O povo do Vitória Régia sofre em relação a alagamentos aqui no município de Itaituba. Nunca viu o povo para sofrer com relação a alagamentos. Oi, bom dia. Queria saber até que dia, agora lá, vamos lá. Queria saber até que dia lá nas Sendas vai fazer o cadastro para receber a cesta básica. E que dia vão entregar. Aqui é a Liliane da 28ª Rua do bairro Bom Remédio. Vou procurar me informar, viu, dona Liliane, que eu não sei ainda não, né? Mas eu acho que, eu não sei se ainda estão fazendo esse cadastro, mas e se estão, eu acho que, né, eles devem entregar o quanto antes. Então eu vou procurar me informar. Amanhã eu volto com essa informação para você, viu, minha querida Liliane, lá da 28ª Rua do bairro Bom Remédio, que quer saber em relação aos cadastros, né, as questões das cestas básicas aqui do município de Itaituba, né, esse cadastro, né, se está sendo feito. Caso você não tenha paciência de esperar, o certo é ir até o CRAS mais próximo, né, da sua casa, que eu tenho certeza que eles vão ajudar com essa informação. Né? Tem um CRAS no Liberdade, tem CRAS no Buriti, eu acho que tem CRAS também na Floresta. Então, se você bater um pouquinho de perna da 28ª Rua, consegue ali essa informação mais precisa, certo? Obrigado, dona Liliane, pelo carinho da sua audiência, viu? Então, amanhã eu prometo voltar com essa informação para você, viu, minha querida? Quinta-feira com chuva ainda aqui em Itaituba. E veja a seguir que surto de gripe tem afetado vários setores do município de Itaituba. Eu tô morto de gripado. É rapidinho, após o intervalo comercial, é lá e cá, não sai daí não. É já que eu volto. Na moda é mais barato com a Pop Modas. As roupas da estação com preços baixos de verdade. Roupas feminina, masculina e infantil. Pop Modas. Sua loja com preço popular em Itaituba. Na João Pessoa, entre a 17ª e 18ª. Bela Vista. Tudo em um só lugar, com o melhor preço e as melhores promoções. Supermercado H. Rodrigues. Aqui todo dia tem oferta pra você. Segunda da limpeza, terça da cesta básica, quarta dos frios, quinta vermelha e sexta-feira verde. No sábado e domingo, tudo em oferta pra você. E não é só isso. Você ainda concorre ao sorteio de um salário mínimo todos os domingos. Supermercado H. Rodrigues. Na 4ª Rua da Liberdade, com a Travessa Transgalego. A Pequente Materiais de Construção deseja que em 2022 você acredite. Acredite nos seus sonhos, nas suas metas e conquiste os seus objetivos. E neste ano, a Pequente Materiais de Construção começa com pé direito na economia e nas ofertas. Temos o melhor atendimento e entrega imediata para você. Venha, traga seu orçamento e vamos fazer o melhor preço para você. Comprando aqui, você economiza de verdade e ainda concorre a 3 motos Pop 100 zero quilômetro. Dentre outros prêmios no dia 14 de maio. Pequente Materiais de Construção, construindo com você. Na 13ª Rua, esquina com a Lauro Sodré. Mega Saldão, loja Eletropoint. Rádio comunicador Intelbras à prova d'água de 770 por apenas R$620. Caixa de som JBL de 490. Promoção apenas R$360. Copo Stanley de 180 por apenas R$130. Loja Eletropoint, Hugo de Mendonça, em frente à Caixa Econômica.
Zé Japonês Náutico disponibiliza de motores de popa, IDEA, Mercury, Yamaha e Suzuki. Tem motores estacionários, motobomba, motores geradores e compactadores, todos a pronta entrega. E disponibiliza de óleo original 2-tempo e 4-tempo, Yamalube, Kick Silver 2-tempo e 4-tempo para todos os motores, peças e acessórios e assistência técnica autorizada com mecânicos especializados. Faça seu consórcio e financiamento Yamaha no Zé Japonês Náutico. Zé Japonês Náutico, Travessa 13 de Maio, próxima Avenida Belém. Frango assado ou gostosão, dispõe da maior e melhor quantidade de assados da cidade. Confira, temos o frango, costela, peixe assados, espeto misto, metade do frango, calabresa, baião, feijão tropeiro e a farofinha. Temos ainda o frango e costela assado na brasa. E mais, com cartão Fidelidade, a 11ª compra é totalmente grátis. Peça já o seu, aberto todos os dias até as 14 horas. Travessa São José com 17ª Rua, celular 991-15-1426. Frango assado ou gostosão, simplesmente o melhor. É o Car Auto Center, o lugar certo para você levar o seu carro. Troca de óleo, suspensão, freios, pneus, alinhamento e balanceamento. Tudo isso para você se sentir seguro enquanto espera o nosso atendimento. E se o carro parou, nós iremos buscar em qualquer lugar da cidade. Cuidar do seu carro é a nossa obrigação. Quinta Rua, entre 13 de Maio e Júlio Sermon, Bela Vista. Chame a gente, 991-94-4757. O que já era bom, ficou ainda melhor. Farmalife está investindo em mais qualidade, variedade de produtos, medicamentos e preço baixo para a sua clientela. Tem recarga em chip para todas as operadoras, produtos infantis, perfumaria completa. Aceita seu cartão de crédito, cartão virtual do auxílio emergencial e o cartão Brasil Card, que tem até 40 dias para pagar. Aproveite, promoção de fraldas todos os dias. Farmalife, Travessa São José com a 26ª Rua. É isso aí, meu povo, estamos de volta com o Jornal Eldorado desta quinta-feira chuvosa aqui na cidade Pepita do Tapajós, e o pessoal interagindo conosco bastante. Quem sabe daqui a pouco a gente consegue retornar e mandar e retribuir o carinho de todos que estão mandando mensagem, tanto pelo nosso WhatsApp quanto também pelo nosso Facebook. Olha, o governo do estado iniciou nesta quarta-feira o pagamento do auxílio aos estudantes da rede de ensino do estado. Veja aí. Pois é, o governador do estado anunciou ontem, quarta-feira, o pagamento para os estudantes da rede estadual de ensino, do ensino fundamental, médio e técnico. Esse pagamento é correspondente aí a um benefício que está sendo prestado pelo governo do estado, o bolsa de R$ 100 pago para o estudante, um incentivo e também com o objetivo de reduzir a evasão escolar. Ontem, as agências bancárias do Bampará, em todo o estado, tiveram uma grande movimentação. Devem, de acordo com o levantamento do governo do estado, devem ser beneficiados nesse período mais de 595 mil estudantes que fazem parte da rede estadual de ensino. Ainda de acordo com o governador do estado, Helder Barbalho, um cronograma foi montado com um calendário levando em consideração a data de aniversário dos estudantes, justamente aí o período correspondente para que o aluno ele possa fazer esse saque de apoio dado pelo estado, nesse incentivo, na verdade, para o estudante da rede estadual de ensino. A movimentação aqui, por exemplo, nas agências, na agência bancária do Bampará, é um movimento tranquilo, mas ontem esse movimento foi ainda maior. Pois é, governo do estado dando esse incentivo, esse auxílio para os estudantes, justamente para que haja uma redução na evasão escolar, principalmente nesse período de pandemia. Uma mensagem especial a todos os nossos alunos da rede estadual, ensino médio, ensino fundamental e ensino técnico. Nós estaremos retomando o pagamento do auxílio, do apoio, do incentivo para o retorno às aulas presenciais. Fique atento ao nosso calendário. Nós vamos começar a pagar novamente no dia 5 de janeiro e vamos pagar até o dia 18 de fevereiro. Portanto, para evitar muitas aglomerações no Bampará, nós estaremos
dia a dia, separando para que as pessoas possam ser atendidas com a maior celeridade possível. Inclusive, aos sábados, o banco estará aberto para atender ao nosso alunado. Acompanhe o calendário que está na sua tela para que você possa ver no dia do seu aniversário quando você pode receber este benefício. Certo, os estudantes devem ficarem atentos justamente a esse calendário para não perder o dia do seu saque e também nem perder o seu tempo indo em horário e dia inapropriado, que não é o seu dia de forma correta. Então, os alunos devem ficarem atentos em relação a esse benefício por parte do governo do estado para os alunos matriculados de forma correta no ensino estadual, né, na rede de ensino do estado do Pará. Olha, fala de coisa boa, rapaz, a 3G Celulares está recebendo o currículo. Olha só, oportunidade. Você que deseja trabalhar, é só levar o seu currículo na 3G Celulares, que fica localizado ali na 18ª Rua, com a Travessa João Pessoa. Se precisa de um trabalho, corre na 3G, que tem oportunidade de emprego para você. Corre na 3G, realmente lá o pessoal está precisando de funcionários. Então, prepara o seu currículo, corre na 3G, que fica na 18ª Rua, com a Travessa João Pessoa. E quem sabe aí você possa começar o ano de 2022 com um trabalho, né? O que eu desejo, sorte para você, meu amigo telespectador, nessa possível contratação lá na 3G, que está precisando de funcionários. Corre lá e leve o seu currículo. Olha, aumentou os casos de gripe entre funcionários da Secretaria Municipal de Saúde, principalmente você, né, que trabalha diretamente com o atendimento público. Então, você realmente precisa estar atento. Isso, claro, causa prejuízos e causa transtornos para a população. Veja aí. O surto de gripe atingiu Itaituba em cheio. E os profissionais de saúde não foi diferente. Secretário, inclusive, vocês estão tendo um problema para poder adequar o pessoal no trabalho por causa do surto de gripe. Nós vivemos um momento de muita procura pelos serviços públicos, porque o grau de contaminação dessa virose, dessa gripe, é muito mais alto do que a Covid-19. E também nós fomos assolados. Só como exemplo, o Hospital Municipal, nós tivemos aproximadamente 40% do quadro contaminado. E a gente está se virando nos 30 para manter o serviço ativo e para dar suporte à população que procura nosso serviço. Nós temos as unidades básicas de saúde, a unidade de pronto atendimento, que é referência no combate à Covid-19, que não deixa de ser referência para os sintomas gripais, vale ressaltar, por causa do grau de contaminação. E as pessoas não podem deixar de procurar o atendimento, deixar para procurar quando já estiver agravando. Com certeza, com suporte técnico, atendimento médico, a medicação já vai dar para amenizar os sintomas gripais. Mano? É isso que eu estou falando, né? Muitas pessoas estão ficando doentes. E é claro que os funcionários da área da saúde, né, em determinado momento, vão adoecer também, né? Isso causa transtorno no efetivo da Secretaria Municipal de Saúde, né? Isso afeta diretamente a questão do atendimento. Todo mundo está gripado, cara. Não tem essa pessoa que você não conheça. Só se esse rapaz falar assim, alguém conhecer, se eu conheço alguém que não está gripado, não gripou. Eu vou falar, você é a lenda, você é a cura, porque o que esse surto de gripe, né, e aí confunde com Covid, confunde com H1N3N2, vira um balaio de gato doido, que ninguém sabe mais nem o que é, só sabe se estou gripado. O que é que tem? Coriza, é espirro, é tosse, é febre, e o povo vai ficando doente. Então as pessoas devem realmente ficarem atentas, a melhor prevenção é cuidar. Ainda vejo pessoas andando sem máscaras, eu não abro mão da minha máscara, né? Meu nariz está machucado de tanto espirrar aqui. Coisa ruim, coisa chata é espirrar. Então você tem que tomar cuidado. Ela tomou aquele chá de alho, já, Emily? Aquele chá de alho, né, que o cara bota assim, o olho chega, fica assim, fechado assim, o olho. Mexendo, fica. O negócio, a receita da vovó. Ruim, mas é um negócio bom também que funciona. Eu hoje, de manhã, para me poder apresentar aqui, eu tive que tomar uma injeção ali, senão eu não conseguia, não. Mole, fraco. Então, a gripe realmente está tendo um surto e afeta todas as pessoas, incluindo os funcionários da área da saúde, os profissionais da área da saúde, na verdade. Inclusive, é nós também aqui, né? A equipe jornalista, conversei com os outros repórteres, todo mundo gripado, todo mundo doente.
Mas vai trabalhando na medida do possível, vai se cuidando, que a coisa não pode parar, né? Então, cá estamos trabalhando para deixar você bem informado e os profissionais da área da saúde continuam trabalhando para, é claro, cuidar da sua saúde e também da minha saúde. Vou tirar o chapéu para os profissionais da área da saúde, né, durante esse momento pandêmico, né? Realmente, o pessoal aí tiraram de letra. Alguns casos isolados que não vale nem a pena comentar, né? Que tem umas pessoas que são nó de, né, carne de pescoço. Mas, no mais, os profissionais da área da saúde realmente são muito preparados, principalmente aqui no município de Itaituba. Realmente, o pessoal se doaram e lutaram e continuam lutando até hoje contra as doenças que afetam a população itaitubense. Olha, cuidados com o meio ambiente ajudam a evitar a aparição do mosquito, né, que transmite a dengue. Veja aí. Com a chegada do inverno, aumenta também a incidência de chuvas na cidade. Com isso, é necessário cuidado redobrado para com o mosquito Aedes aegypti. Áreas onde o lixo é descartado de maneira irregular e aonde há acúmulo de água parada são locais perfeitos para que o mosquito se desenvolva e se reproduza. Com tanto lixo jogado em uma área como esta, com os recipientes com a boca virada para cima, esses recipientes acabam acumulando água e se transformando em um criatório perfeito para o mosquito da dengue. Até o dia 15 de maio nós já temos um resultado fechado de tudo, do que aconteceu em 2021, né? Com certeza passou dos 800 casos, né, notificados, né? E diante desses números nós já estamos programando, na verdade até nós reclamamos para a SESPA para o nosso plano de contingência para o ano de 2022, né? A nossa supervisão de dengue já encaminhou para a SESPA, né? E diante desses números e tudo aquilo que deve ser feito, né, nós aguardamos o suporte da SESPA para ser feito nossas ações. Com a volta das chuvas, os recipientes também voltam a acumular água. Qualquer recipiente, por menor que seja, que acumule água, é o suficiente para que os ovos do mosquito possam eclodir e proporcionar o desenvolvimento das larvas em seu curto ciclo até a formação do mosquito. Sem se preocupar com as consequências, todo tipo de resíduo pode ser encontrado, como restos de material de construção e o lixo doméstico, como garrafas de bebida. O período das chuvas é apontado como preocupante pelo setor de endemias do município, por conta do surgimento de doenças como chikungunya, zika vírus e a dengue, comuns nesta época do ano. A dengue é uma doença que 90% dela é de responsabilidade do morador, de responsabilidade do usuário, porque a Secretaria de Saúde coloca os agentes, mantém o suporte, mantém toda a estrutura para seja coletado, né, verificado essas questões do mosquito. Mas se o morador não fizer a sua parte, não tem como a gente estar todo dia nas casas do morador. Apesar da estimativa de mais de 800 casos que previa a coordenação do setor de endemias em Itaituba, este ano, segundo o levantamento atualizado pelo setor de endemias de Itaituba e a SESPA, foram notificados 903 casos de dengue no município. Desses, 504 foram confirmados, em 182.336 visitas realizadas em Itaituba. Ainda segundo Jorge Luiz, o setor vem trabalhando para combater os casos de dengue. E pensando nisso, nós já solicitamos, nós tivemos no final do ano passado um treinamento, a formação de uma equipe de entomologia. Essa equipe, no final do ano, ela foi capacitada, mais voltada na questão da malária, porque também é do nosso gagalo. E agora nós já estamos encaminhando ofício para a SESPA, solicitando que seja feito o treinamento para essa mesma equipe, voltada especificamente para o caso da dengue. Deixa eu só dividir aqui rapidinho, pessoal. Atenção, você que está nos acompanhando pela Ita FM 91.3, fica agora com o programa Conexão Total 91 com a nossa amiga Célia Martins. É com você, minha querida. Arrebenta, taca o dedo. Agora com a nossa programação somente aqui na televisão, né? Só para você, amigo telespectador, e também para você, amigo internauta, vamos falar de coisa boa, né? Vamos falar de coisa legal, de ânimo, coisa para cima. Vamos falar de Altran Tintas, que começou o ano de 2022 com diversas novidades para você, amigo cliente. Acompanhe no VT. Está no ar o jornal Altran Tintas e Construções. Confira agora as promoções que preparamos para você. Uma loja ampla e com o maior mix de produtos para construir ou reformar. É assim, Altran Tintas e Construções.
Aqui tem tudo o que você precisa para a sua obra, da base ao acabamento. Uma estrutura moderna e confortável. O endereço certo para atender as suas necessidades é aqui. Altran Tintas e Construções, um show de cores. Tem na Altran Tintas, tem. Esse negócio também fica na cabeça da gente, né? Corre na Altran Tintas que tem promoção e novidades para você nesse começo de ano de 2022. Vamos pro intervalo comercial rapidinho. Olha só, na quarta rua, já vi após o nosso intervalo comercial, que na quarta rua do bairro da Floresta tem uma enorme cratera que causa transtorno aos moradores. É rapidinho, você vai ver essa notícia após o intervalo comercial. É lá e cá, não sai daí não. Império Motores, você encontra tudo o que precisa para o garimpo e o homem do campo. Motores Búfalo, Yama, Toyama, Agrale, Grupo Geradores. Aqui em Itaituba, a Império é representante dos motores estacionários Hyundai, 4 e 6 cilindros, peças de reposição em geral, mangueiras, canos, jogo de chaves, carcaças, carpete peruano, compra no cartão de crédito, débito à vista e nas compras à vista, descontos especiais. Faça-nos uma visita. 15ª Rua, entre 15 de agosto e Transamazônica. Saldão de ano novo, novo lar. Estava esperando para comprar ainda mais barato? A sua hora chegou. Produtos com até 30% de desconto. Guarda-roupa atual e três portas real com espelho e pés, R$ 379 ou 10 vezes de R$ 37,90. Fogão quatro bocas Braslar, apenas R$ 529 ou 10 vezes de R$ 52,90. Compre pelo cartão, olha já novo lar e ganhe descontos. Parcelamos em até 10 vezes. Vem pro saldão de ano novo da Novo Lar. Novo Lar. 2022 chegou. E as lojas Pequinha de Calçados já convida você a conhecer nossa nova coleção de calçados e confecções para você andar o ano na moda. Temos perfumes importados, relógios e carteiras da Mente. Venha para as lojas Pequinha de Calçados e ande na moda. Comprando aqui, você concorre a um show de prêmios. Dentre eles, 3 motos pop 0 km no dia 14 de maio. Lojas Pequete Calçados, passo a passo com você. Matriz, na 18ª Rua, esquina com João Pessoa. E filial, na 17ª Rua, com São José. Tem, Altran Tintas tem. Uma loja ampla e com o maior mix de produtos para construir ou reformar. É assim, Altran Tintas e Construções. Aqui tem tudo o que você precisa para a sua obra, da base ao acabamento. Uma estrutura moderna e confortável. O endereço certo para atender as suas necessidades é aqui. Altran Tintas e Construções, um show de cores. Precisamos de dinheiro e não sabe nem onde recorrer? Vou te dar a dica certa. Anjo Promotora. Aqui seu dinheiro sai em 24 horas. Aqui na Anjo Promotora, trabalhamos com os principais bancos e as menores taxas. Agora eu pago as minhas dívidas, vou pagar o meu IPTU, vou pegar o meu carrinho, a minha casinha e todas as minhas dívidas. Aposentado e pensionista do INSS, aqui é o lugar certo. Vem pra cá. Agora resolvi minha vida e vou de mala cheia. Anjo Promotora, rápido e seguro em duas lojas. Travessa João Pessoa, entre a 17ª e 18ª Rua, Cidade Alta. E outra no Ponto da Baal. Pedalando Gostoso e Casa do LED, juntos para melhor atender você, amigo cliente. Na Pedalando Gostoso, você encontra bicicletas para criança e adultos, acessórios e peças de reposição, equipamentos de academia, eletrodomésticos, material de informática e material para escritório. Casa do LED, junto com a Pedalando Gostoso, está vendendo lâmpada de LED a partir de R$ 7. Pedalando Gostoso e Casa do LED, parceria que deu certo. Travessa 13 de maio com a 9ª Rua. Bela Vista. Seu celular deu problema? A 3G Celulares tem a solução. Aqui temos a melhor assistência técnica com os últimos lançamentos em celulares das marcas Samsung, Moto G, Xiaomi, LG e muito mais. Acessórios, caixas de som JBL de todos os tamanhos, tripés, teclados para games e celulares, mini caixinhas de som Bluetooth. A 3G Celulares é uma loja completa. E agora, trabalhando com equipamento de segurança, câmeras e alarmes. Vem pra 3G Celulares, na Travessa João Pessoa, com a 18ª Rua. Está
Estamos de volta com o Jornal Eldorado, último bloco, já no finalzinho, né? Todo mundo já aqui revirando os olhos de fome, azedo, verde, cansado já. O Stark vai comer o que hoje, Stark? O churrasco? Churrasco. Ai, agora eu descobri, viu? No começo do jornal, tu lembra que a gente falou, Stark? Que a Emily tava fazendo justamente, sabe o quê? Pescando ontem com o maridão. Mas não, disse que ela foi pescar, sabe o que foi? Foi uma carne que chegou pra ela lá em Miritituba. Eles pegaram um rabetinho, ó, e vieram topado de carne. Eita! Vamos lá, Stark? Esse churrasco é lá? Ah, tá. Eu já tava falando aqui, pô, que a outra tá daquele jeito de carne ali. Carne tá cara, minha filha. O negócio não tá fácil, não, hein? Tá caro que só a molesta. E você, vai almoçar o quê? Você que tá nos acompanhando, vai almoçar o quê? Eu nem sei o que eu vou almoçar, nem sei se eu vou almoçar. Eu acho que tem hora de almoço hoje. Tá feio, não tá fácil, não. Mas aquele baiãozinho também, com ovo frito assim em cima, é bom, né? Tu é doido, hein? Coisa boa, chega de água na boca, ó. Eita, coisa boa. Convide pra almoçar, amigo. Eu pego esse 0800 e levo a coca. Pronto, eu levo a coca. 0800, me convide que eu vou aí. Quando ele leva a coca. Meu parceiro Edu Amorim, lá na Estrada do Bis, nos acompanhando. Estudei com ele no Marechal Rondó. Grande parceiro, sempre nos acompanhando. Ele sempre nos assistia quando nós estávamos na outra televisão. E hoje se tornou parceiro meu. Se eu não tiver audiência dos meus amigos, eu vou ter de quem, né? Nem minha mãe está assistindo, hora dessa, minha mãe está trabalhando, coitada. Oh, meu Deus do céu. Mas minha filha também está nos acompanhando, viu? A Isabelle, forte abraço, um beijo no seu coração, viu, minha princesa linda? Papai ama você. Isabelle é uma princesa que está nos acompanhando. A mãe dela botou hoje de castigo e está assistindo o pai hoje. Coisa boa. Olha, gente, o promotor de justiça, Ítalo Souza, convocou a imprensa na manhã de hoje para uma coletiva, onde ele falou sobre uma fake news que é sobre a vinda aí de um promotor de justiça, aliás, que é sobre um promotor, a vinda de um promotor de justiça militar ao município de Trairão. É uma fake news. Veja essa coletiva. Wellington Lopes, o promotor de justiça de Itaituba, convocou a imprensa para desmentir a notícia de que um promotor de justiça militar de Belém estava vindo para o Trairão e, por isso, algumas pessoas estavam usando grupos de WhatsApp para fazer cobranças, para ajudar nessa vinda dele até o Trairão. E o promotor convocou a imprensa para desmentir e informar que isso é um golpe que está sendo aplicado naquele município. Existe uma denúncia, uma fraude, que alguns suspeitos, eles estão, na verdade, criaram um Face ou um WhatsApp falso com o nome do promotor Armando Brasil. Doutor Armando Brasil é promotor militar em Belém. E, com base nesse WhatsApp falso, eles estão exigindo propina ou exigindo uma contribuição aos empresários e também entrar em contato com a prefeitura. Então, representando aqui o Ministério Público e também o próprio Dr. Armando Brasil, que eu entrei em contato, ele pediu que fosse divulgado à comunidade, a todos, que é uma fraude. São criminosos que estão atuando na cidade, na região, baseado na imagem do Dr. Armando Brasil, exigindo um valor que não existe. O Ministério Público, ele não trabalha com nenhum tipo de exigência de valor, não cobra nada. O Ministério Público trabalha gratuitamente para a cidade, para todos os cidadãos. Trabalhamos aqui expediente das 8 às 14. Hoje ainda estamos em plantão, né? Mas a partir de amanhã volta o expediente normal e não tem nenhum tipo de cobrança. Se houver alguma comunicação do Ministério Público, aqui na região só tem um promotor, que sou eu. Então, se tiverem alguma dúvida, quem tiver meu contato. Se não tiver meu contato, nós temos o WhatsApp institucional do Ministério Público, que eu vou até divulgar aqui o número, que é 93, o DDD, né? É 999-54-3211. Então, se tiver algum tipo de reclamação, qualquer reclamação, seja uma reclamação simples, em casos de saúde, até umas situações complexas, De grande investigação criminal. Então, vim para poder divulgar isso
para toda a região e também especialmente para a comunidade de Trairão, que me solicitou essa divulgação, tendo em vista os casos que estavam ocorrendo. O pessoal deve ficar em atento, né? Golpista é o que mais tem nesse nosso mundo, né? Então as pessoas devem ficarem atentas, golpes para cair, mano. E o povo é criativo, viu? O povo é bastante criativo. Então você, atenção, você, morador de Itubense, atenção com golpes, que negócio de Pix, pessoal, mano, tem um negócio aí dos frete furado aí. Manda um Pix aí que o cara vai e manda. Pessoas clonam. Esses dias clonaram o WhatsApp, o número do diretor do Hospital Municipal de Itaituba, do Adriano Coutinho. E o pessoal mandando mensagem lá, se passando. Ele tem até um print. Acho que eu vi a sobrinha dele postando. Tem até um print dele, né? Como se fosse ele se passando por ele, mandando assim: mãe, manda aí o Pix, não sei o que, pedindo dinheiro pra mãe. Olha a situação. Né? Ainda bem que o povo já estava ciente que se tratava de um golpe. Então as pessoas devem ficarem atentas, não passarem golpe, não, aliás, não passarem Pix de forma aleatória. Às vezes, mas também tem as pessoas que são, né, nó cega, né, que caem cada golpe, cada situação, né, cada fake news que é espalhada, que só de você ler você já sabe que aquilo é uma fake news. Mas tem pessoas que ainda teimam em propagar esses tipos de situações. De quando eu vejo uma fake news, que eu leio, que eu vejo que é alguma coisa, eu já nem comento, eu já mais nem posto. Só abrir mesmo por abrir, né, para ler, que se trata de uma notícia, né, muitas das vezes. E aí a fake news acaba morrendo ali, mas a pessoa passa para outra e tu viu, não sei o quê, tu viu, vai mandando. Ah, meu irmão, aí fica difícil combater mesmo as fake news no nosso Brasil, é o que tá cheio, tá topado. Tem várias fake news espalhadas por todo o Brasil. Então você tem que ficar atento a não cair golpe e nem também cair nesses tipos de fake news. Pessoal, finalzinho do Jornal Eldorado. Eu quero agradecer a todos, né, os nossos telespectadores que nos acompanharam. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Obrigado pelo carinho também da sua paciência comigo hoje. David Mota no comando do Jornal Eldorado. Com o apoio, é claro, da nossa amiga Emily Souza, nosso parceiro Stark, né, toda essa equipe de jornalismo que se empenha diariamente para deixar você, amigo telespectador, bem informado. Eu vou me embora agradecendo a minha direção, dona Cristiane, a dona Conce, toda essa equipe maravilhosa que faz parte aqui da TV Eldorado, canal 6.1 Band TV Eldorado. Realmente essa emissora que vem crescendo, vem caindo cada vez mais no gosto da população, que é o jornal mais povão aqui no município de Itaituba. Sucesso aqui, sucesso em Novo Progresso, sucesso em Moraes Almeida, sucesso nos quatro cantos da cidade Pepita do Tapajós e também da região oeste do Tapajós. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Vou me despedindo, desejando a todos uma boa tarde, uma ótima quinta-feira. Você que vai trabalhar, um ótimo trabalho. Fique com Deus. Amanhã, de manhã cedo, às 7 horas, você tem um encontro marcado com o Evandro Araújo, no Bom Dia Cidade. Em seguida, às 11h30, tem Jornal Eldorado com nosso parceiro Wellington Lopes. A todos, uma ótima tarde e até a próxima, se Deus assim nos permitir. Tem, Altran Tintas tem. Jornal Eldorado. Oferecimento. Altran Tintas e Construções. É festa. É um show de cores pra você.